Ai, gente, tô passando uma quicada braba. Não data de roupa. Ah, então beleza. Então tá bom. Será que minha boca acaba nesse microfone? Só uma rapadinha agora pra dar uma finalizada. O que, que é rapadinha? Rapadinha é quando você... Assim? É, você é a famosa rapadinha. Obrigada. Já já eu tô...